castilho aí, ó. Modelo, lapidado de 10 metros, é o castilho. Tem uma Louis Armstrong. É, para cima. É o bujão de gás. É o bujão pra não virar, senão vai congelar de novo, velho. E descer aí. Parou o vento, hein? Tá aí, ó. Galera aí que não quis vir filmar, vão perdendo. Belo balão da Del Castilho aí, ó. Bonito balão. 10 metrinhos, show de bola. Parabenzinho. Patrão mandou ver esse balão. Muito bonito. Bem trabalhado. Detalhes perfeitos. Roda devagar. Pode ir rodando. Eu só tô filmando, um ou outro que eu bato foto. Pode rodar aí, Dani. Vai rodando aí, pode ir rodando. Paragem de novo. Ah, não sabe rodar o balão, não? Roda o balão aí, Marco Aurélio, vocês? Roda o balão. Vai rodando ele devagarzinho pra filmar. É, isso aí. Pra bater foto dos painéis. Filmar também. Descer. We'll be right back.